Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de Pokémon Moemon, a hack-run do Pokémon Emerald. E meus Pokémons, eles têm o seguinte: quase todos no level 30, como vocês podem ver. E bora seguir com a nossa jornada. Ó, Mei, imaginei você aqui. E onde Brandon pode estar? Oh, veja só, vocês dois estão viajando separados, não é? Oh, sim. Eu ouvi que sua Pokénave tem um sistema de chamada instalado. Bem, então eu deveria registrar você na minha Pokénave também. Assim, mesmo longe separados, eu posso classificar sua Pokédex. Registrou o professor Burt na sua Pokénave. Mei, por favor, fique de olho em Brandon. Bem, é melhor ir. Até logo, Mei. Boa sorte. É Lola. Sabe o que eu estou fazendo hoje? Olhando para as ondas na praia. Ah, as ondas são tão brilhantes. O mar é mais bonito daqui. Estou ficando com fome. Tchauzinho. Eu quero ir ao concurso Pokémon, só para mostrar meus Pokémons. Que bonito ver um Pokémon aqui. Ou melhor dizendo, ver um Pokémon ajudar. Você não vai ver nada mais adorável. Pokéfã Isabel e Pokéfã Caleb. Quer batalhar. Puzzle e Mine. Aron e Suelo. Abater. Puzzle usou mãozinha. Suelo usou ataque de asa. Puzzle desmaia. Pokéfã Isabel mandou Mine. Mine desmaia. Pokéfã Caleb manda Puzzle. Puzzle usou mãozinha. Mine usou Onda Trovão. Mine utiliza Oronfruit. Bora bater o Puzzle. Puzzle vai ajudar Mine. Pokémon Isabel e Pokémon Caleb foram derrotados. Oh céus, isso não vale. Você não tem compaixão ou pena. Eu não sei o que fazer para o meu Pokémon ficar conhecido. Eu vou ter você como meu público cativo sempre que possível. Registrou Pokémon Isabel na sua Pokénave.
Credo, isso parece até o nome da minha prima. Alguém lhe observa. É, tá meio na cara, né? Como? Como você sabia que eu me escondia debaixo da mesa? Você é muito bom. Olá, como vai você? Eu sou o maior mistério vivo aqui de Ruin. Me chamo de o mestre dos truques. Muito prazer, jovem. Você veio para desafiar a minha casa de truques, não é? É por isso que você está aqui, não é? Claro que sim. Considere o seu desafio aceito. Entre por essa cortina e então deixe o seu desafio começar. Vou estar esperando você lá atrás. A casa de truque é o seguinte, rapaziada. Eu só posso fazer ela quando eu tiver as HM. É, o suelo é uma boa. Você sentiu uma fragrância que atraiu a sua alma? Senhorita Aroma Daisy. Shiromish. Suelo foi selado. Super efetivo. Senhorita Aroma Daisy manda Rosélia. Sim, pra quem não percebeu, minha filha evoluiu pra Gardevoir no level 30. Super efetivo. Você derrotou o senhorita Aroma Daisy. Você foi enganado por esse aroma. E o pior é que eu tenho que upar meu Blaze Can. Meu Combo Can, melhor dizendo. Como ele tá perto de evoluir pra Blaze Can, bora logo upar ele. Vou deixar ele e o Aron na frente. Como você entrou nesse espaço pequeno? O som da minha guitarra atraiu você. Ou seja, guitarra... Só um momentinho, rapaziada, que eu já volto. Show de volta, rapaziada. Eu tive que parar um pouquinho, um amigo meu veio me visitar. Karateka Hatch e guitarrista Marcos quer batalhar. Makuhita e Voltorb. Combos Ken e Aron. Combos Ken usou bicada. Não é muito efetivo. Você derrotou o cara, Karateka Hatch e guitarrista Marcos. Nossa, que sufoco aqui. Meu show solitário acabou. Você achou Cherry Fruits.
Você achou duas Lepa Fruit. Rapaziada, eu não tô lendo essa outra partezinha porque eu já li muitas vezes. É só dizendo que colocou as frutas na bolsa de Pokéfruit. Você deseja pegar Cherry Fruit? Aí ó, May colocou o Cherry Fruit na bolsa de frutas. O solo retornou a seu estado suave e argiloso outra vez. Protect Space. Bora, suas fedelhas. Batalhamos juntas, como um time. Gêmeas, Ami e Liz quer batalhar. Puzzle e Minion. Brasas e Abater. Minion usou mãozinha. Minion vai ajudar Puzzle. Você derrotou gêmeas, Ami e Liv. Irmã, perdemos seio. Acredite, achamos melhores, é sério. Vamos uma revanche depois. Gêmeas, Ami e Liv na sua Pokénave. O meu Pokémon é muito adorável, não tenha medo. Eu te mostro. Porque o Miguel mandou Skit. Chute duplo. Super efetivo. Você derrotou o Pokéfan Miguel. Poxa, era o meu melhor Pokémon. Meio ganhou 1.200. Eu vou convidar você para conhecer meus adoráveis Pokémon novamente. Registrou Pokéfan Miguel. Minha linha de pesca está embolada. Estou tão irritado. Não importa, eu ainda quero batalhar. Pescador Andrew gostaria de batalhar. Tentacruel. Ou Tentacruel, melhor dizendo. Não é muito efetivo. Magikarp. Derrotou o pescador Andrew. Perdi, fiquei ainda mais irritado agora. É problema seu. Se você atravessar o mar, a partir daqui vai ser um atalho até a vila de Odeio. Que útil, não é? Oh, super útil. Eu não tenho bicicleta, então eu vou passear pelo caminho de baixo.
Achou direto. Eu encontrei pokémons bem legais nessa grama aqui. Jovem time quer batalhar. Arum. Super efetivo. Electrike. Você derrotou o jovem time. Ser legal não é tudo na vida. Eu não vou pegar o Mine, porque eu já tenho um puzzle e um Mine capturado. Já tenho um Electrike também. Então é por aqui que você anda, né? Como está? Você aumentou a força do seu Pokémon? Só quero ver. Treinador Brandon quer batalhar. Lombre desmaia. Mastomp. Atirar lama. Super efetivo. Mastomp desmaia. Slugma. Você derrotou o treinador Brandon. Você tá muito bem. May, você treinou sem me contar nada. Muito bom, May. Aqui, leve isso. Busca item. Busca item. Use-o para encontrar itens que não está visível. Se ele encontrar algo, ele emite um som. Enfim, eu já vou procurar mais um novo Pokémon. Aqui é Rick. Eu lutei contra outro treinador e eu ganhei. Meu Zigzagoon realmente trabalhou bem por mim. Isso é legal. O
O busca item está respondendo. Há um item enterrado por aqui. Superbola. Busca item está respondendo. Há um item enterrado por aqui. Bem por ali, provavelmente. Posso ver o seu Pokémon só uma vez, por favor. Ok, seja rápido. Se você não puder correr, então eu vou te pegar. Poké coletor Edwin. E guitarrista Joseph gostaria de batalhar. Electroike e Lombre. Bicada. Lombre desmaia. Nuzle. Voltorb. Super efetivo. Voltorb acumula energia. Você derrotou o Poké Coletor Edwin e guitarrista Joseph. Eu queria completar minha coleção. Você não entrou no ritmo certo. Eu gosto de colecionar muitos contatos também. Registrou o Poké Coletor Edwin na sua Pokénave. Mei achou reviver. Há um item enterrado por aqui. Eu caí da ciclovia. Eu vou acabar com minha vergonha lutando com você agora. Eu vou adivinhar suas intenções, não posso perder.
triatleta Alissa e médium Edward, quer batalhar. Magnemite Abra. Não se esqueça, Magnemite é tipo metal. Hidden Power. Você derrotou o triatleta e médium Edward. Acabei perdendo. Eu não adivinhei o meu fracasso. Elixir. Busca item que está respondendo. Há um item enterrado por aqui. Pokébola. Só um momento, rapaziada, que eu já volto. Ei, não chegue por trás de mim assim. Pescador dele quer batalhar. Tentacu. O pescador dele usa Wymer. Beleza, formante do Eilord. Se eu tô enganado, pra pegar os réis é preciso ter um reliquente, né? Combustão subiu para o level 32. Ataque rápido. Você derrotou o pescador dele. Eu perdi. Se eu não estiver enganado, o único ginásio aquático que tem aqui é o de Sultópolis. Nanab Fruits. Mei colocou na Nanab Fruit. Solo retornou ao seu estado suave. Há dois caminhos. Um vai por cima e o outro por baixo. Um para as pessoas e outro para os pokémons. É justo. Não seria ótimo andar de bike com toda a velocidade na ciclovia? Beleza, eu vou ficando por aqui, rapaziada. Na próxima gameplay a gente continua. Deixe seu like, compartilha, se inscreve no canal. Não se esqueça de ativar o sininho das notificações. Deixa seu comentário abaixo.
Um abração aí. E também eu queria agradecer a nova inscrita aí, Esther. Se eu tô enganado, é assim o nome dela. Seja bem-vindo ao canal, à família, por assim dizer. E até a próxima, galera. Tchau, tchau.